Olá, muito bom dia. Meu nome é Branca Pereira e você está aqui no tal canal, o Cantinho de Branca. Espero que esteja tudo bem com vocês. Comigo está tudo bem, graças a Deus. Então eu hoje estou aqui para fazer mais uma das minhas receitas. Então, hoje vou apresentar perninhas de frango recheadas que vão ao forno. É um prato muito simples e muito saboroso. Além disso, também é económico, portanto, que o frango não é das carnes mais caras, é uma carne mais acessível e também é uma carne muito saborosa e saudável. Eu pessoalmente gosto mais de carne de frango do que um bife de vaca, mas pronto, são gostos e faz menos mal. Portanto, vamos para os ingredientes, mas antes disso, eu quero convidá-lo a ficar aqui comigo até ao fim. Partilhe o vídeo com os seus amigos, subscreva-se no canal se ainda não é inscrito e deixe o seu like e também o seu comentário, que é tão importante aqui para o canal. Eu saber o que é que você acha desta receita, se já experimentou alguns dos pratos que eu deixo aqui ao longo deste tempo e se gostou, como é que ficou. E agora, sem mais demoras, vamos partir para a receita, certo? Então vamos lá ver o que é necessário para fazermos esta maravilha. Eu tenho aqui quatro pernas de frango que já desossei, eu tirei o osso, limpei de peles, porque eu, muito sinceramente, eu gosto de pele quando é muito bem tostada, mas evito até de comer, faz mal, tem muita gordura e. Portanto, e é muito mais saudável comermos assim, liberto de qualquer tipo de pele. Então, já desossei, já limpei e tenho aqui dois dentes de alho. Vai ser preciso sal, que é a gosto. Tenho 2 colheres de sopa de azeite. 80 gramas de requeijão. Pode ser 80, 100 gramas, portanto, é um pouco ao gosto. 2 colheres de sopa de pão ralado. Vou usar também 1 colher de sopa de mostarda. Depois tenho aqui umas fatiazinhas de bacon que é para depois embrulhar sobre a carne, porque isto vai ser o recheio. E depois tem ervas aromáticas. Eu tenho aqui esta, tenho um tomilho e tenho pimenta, portanto, várias pimentas, né? É o que eu vou usar para aqui. Então, como eu disse, já desossei. Agora vou aqui no almofariz colocar os alhos e umas pedrinhas de sal. Vou colocar aqui as pedrinhas de sal e vou esmagar os alhos. Já esmaguei os alhos, como podem ver. E agora vou juntar o azeite aqui. Vou juntar a mistura de pimenta também. Vou mesmo com a mão, vou esfregar as pepininhas muito bem. E vão aqui para a tigela. Vou pô-las no frigorífico a ficar assim. E daqui a 1 hora eu já volto. Agora vou proceder à mistura do requeijão. Pão ralado, vamos pôr aqui um pouco de tomilho, um pouco de mistura de ervas aromáticas, pimenta preta e 1 colher de mostarda. Vamos misturar isto tudo muito bem. Se ver que tem necessidade de juntar mais queijo, pode juntar. Eu depois vou ver se é preciso sal. Porque já temperei a carne com sal. E agora vou rechear as pernas do frango.
e vou colocá-los numa bandeja para levar ao forno a assar. Vou colocar aqui esta grelha, que elas vão assar aqui em cima da grelha. E agora vou então proceder ao recheio. Vou retirar o excesso de alho e vou colocar aqui nesta tigela onde já coloquei uma colher de sopa de azeite. Agora proceder ao recheio. E vou fechar a perna do frango, enrolando com fatias de bacon. E vou prender com palito para fechar depois as perninhas. Já está aqui uma preparada e vou colocar aqui sobre a bandeja. Vamos fechar outra vez. Eu vou prender até primeiro aqui com um palito. Eu estou só a tirar o excesso de alho, porque há pessoas que não gostam depois de encontrar o alho, e isto foi só para a marinada, para a carne tomar o tempero. Agora já não importa, então vamos para o recheio. Está. E a última. Então, palito. Agora, isto vai para aqui que já não faz falta. Agora, com este alho que coloquei aqui, que fui tirando as perninhas da marinada, juntei uma colher de azeite e vou pincelar as perninhas com este azeite, que tem o sabor do alho. Pincel muito bem e vai ao forno a assar a 200 graus. O forno ligado a 200 graus. Já está em aquecimento e vai assar. De vez em quando, se vejo que a carne está a ficar seca, venho aqui com o pincel, vou pincelando e vou vir depois a carne. Antes de levar ao forno, vou acrescentar aqui um pouco de água, porque senão vou ficar com muito fumo em casa. Eu não pretendo isso, não é? Isto é passar, mas vou ter que colocar água no tabuleiro, por isso é que ela vai assar na grelha. Coloco a água. E está pronto, então, para ir ao forno. Agora vamos virar deste lado. Novamente ao forno, até ver que estão douradinhas, está na cor que desejava. Este processo dura mais ou menos o tempo de uns 40 minutos, 20 minutos para cada lado. Vou retirar agora o franguinho então do forno, porque já está preparado, e vou aqui. Agora vou colocar aqui, tanto assim, pode ser acompanhado com salada. A salada ainda não está temperada, mas eu vou pôr aqui, portanto, algum tomate, uns orégãos e umas azeitonas. E está aqui o prato de hoje. Perninhas de frango recheadas.
E fica aqui mais uma dica, portanto, do meu almoço de hoje. Espero que tenham gostado da minha companhia. Eu gostei da sua. Obrigada por ter estado aqui comigo e até o próximo vídeo.